Então, boa noite a todos. Essa é a nossa segunda aula do sétimo módulo, né? E nós vamos falar sobre os artesãos celestes. E eu convido a todos que nós ofereçamos esse nosso estudo, né? Oferecemos por todas as pessoas que também gostariam de estar aqui, não podem, para aquelas que um dia vão ver também todas essas aulas. E também pedir que o Espírito de Deus, o ajustador do pensamento, nos ilumine naquilo que nós precisamos entender nesse assunto dos artesãos celestes. Então, esse documento, ele é o documento 44, então essa apresentação ela foi baseada nesse documento, 44. Então, aqui diz, os reveladores nos falam que os artesãos, eles estão entre as colônias de cortesia dos vários mundos, sede, divisionais e universais. Pode ser encontrada uma ordem única de personalidades compostas, a dos artesãos celestes. Estes seres são os artistas e artesãos mestres dos reinos moronciais e dos reinos dos espíritos inferiores. São os espíritos e semi-espíritos empenhados na decoração moroncial e no embelezamento espiritual. Esses artesãos acham-se distribuídos em todo o grande universo, nos mundos sede dos superuniversos, nos universos locais, nas constelações e sistemas, e em todas as esferas estabelecidas em luz e vida. Mas o seu principal domínio de atividade é o das constelações e, em especial, o dos 770 mundos que circundam a cada uma das esferas céu. Então, eles estão em todo o superuniverso, em todo o superuniverso, né? E principalmente nesses mundos céu. E ali fala que os artesãos, eles fazem parte dessas sete colônias de cortesia, que nós já vimos, né, no estudo documento 30, e eles são, então, nessas colônias estão os estudantes das estrelas, e segundo ali estão os artesãos celestes, tem também os diretores de retrospecção, que eles trabalham mais com o humor, né? Os instrutores das escolas, os professores, os reservas, os estudantes visitantes e os peregrinos ascendentes. Então, esses são as sete colônias de cortesia, e a segunda delas são os artesãos celestes, que é o assunto da nossa aula hoje. Então, aqui, né, diz que esses sete grupos de seres serão encontrados, organizados e governados em todos os mundos sete centrais. Desde os sistemas locais até as capitais do universo, então reafirmando, né, essa particularidade. E as capitais dos sete superuniversos são os locais de reunião para quase todas as classes e ordens de seres inteligentes. Nessas capitais locais, as criaturas de vontade de todas as fases de existência podem ser observadas e estudadas, à exceção dos numerosos grupos devonianos do paraíso. Então, lá nessas capitais do superuniverso, né, nós encontramos todos esses seres, e lá eles podem ser melhor estudados, né, com exceção dos de Avona. Então, ainda que o trabalho dos artesãos possa ser quase incompreensível para a mente material, deveria ser entendido que os mundos moronciais e espirituais não são desprovidos da arte elevada e da cultura superna. Então, a gente pode pensar que a arte é só aqui, mas não. Ela permeia todo o universo, né? Os artesãos celestes não são criados como tais. Eles são um corpo de seres selecionados e recrutados, compostos de certas personalidades de ensino, nativas do universo central e dos seus alunos voluntários, selecionados dentre os mortais, ascendentes e outros seres dos numerosos grupos celestes.
O corpo original de mestres desses artesãos foi, em uma certa época, designado pelo Espírito Infinito, em colaboração com os sete Espíritos Mestres, e era constituído de 7.000 instrutores de Avona, 1.000 para cada uma das sete divisões de artesãos. Com tal núcleo para iniciar, e através das idades, esse corpo brilhante de trabalhadores hábeis desenvolveu-se nos afazeres moronciais e espirituais. Então, eles foram criados em Avona, né, pelo Espírito Infinito e pelos sete Espíritos Mestres. Qualquer personalidade moroncial ou espiritual é elegível para ser admitida no corpo dos artesãos celestes. Isto é, qualquer ser abaixo da categoria de filiação divina inerente. Os filhos ascendentes de Deus, provenientes das esferas evolucionárias, podem, após a sua chegada aos mundos moronciais, inscrever-se para admissão no corpo de artesãos. E, se suficientemente dotados, podem escolher essa carreira por um período mais longo ou mais curto. Mas ninguém pode inscrever-se como artesão celeste por menos de 1 milênio ou 1.000 anos do tempo do superuniverso. Então, quem quiser, né, e quem tiver habilidade para essa carreira, vai trabalhar lá, mas não por menos de 1.000 anos. Todos os artesãos celestes são registrados nas sedes centrais dos superuniversos, mas são dirigidos por supervisores moronciais nas capitais do universo local. São comissionados nas seguintes sete maiores divisões de atividades, pelo corpo central de supervisores moronciais, funcionando nos mundos sete centrais de cada universo. Então, quais são essas sete divisões maiores? Então, esses artesãos, eles são divididos em músicos celestes, reprodutores celestes, construtores divinos, então tem para todos os gostos, registradores de pensamentos, manipuladores da energia, desenhistas e ornamentadores e trabalhadores da harmonia. Então, olha, quem se encaixa em algum desses, né, vai gostar de saber que existem essas atividades aí para a gente fazer lá nas morôncias e mesmo em todo o superuniverso. Todos os mestres originais desses sete grupos vieram dos mundos perfeitos de Avona. E Avona tem os modelos e os estudos dos modelos para todas as fases e formas de atividades artísticas do espírito. Ainda que seja uma tarefa gigantesca trazer tais artes de Avona para os mundos do espaço, os artesãos celestes aperfeiçoaram-se, idade após idade, nessas técnicas e sua execução. Como em todas as outras fases da carreira ascendente, aqueles que estão mais avançados em qualquer linha de atuação são requisitados constantemente para compartilhar o seu conhecimento superior e sua habilidade com seus companheiros menos favorecidos. Então, vejam, é interessante que essa questão da gente compartilhar o conhecimento, né? Então, aqueles que aprenderam um pouco mais, é como um serviço, como se fosse um serviço àquele irmão que está chegando agora e quer aprender a fazer aquele tipo de arte. Então, você vai lá e também dá a tua contribuição para que o outro aprenda. Assim como nós fazemos, né, em qualquer. Mesmo os pais ensinam os filhos, os professores ensinam, e assim vai, cada um ensina o outro, né, de alguma maneira. Primeiro, começareis por vislumbrar essas artes transplantadas de Avona para os mundos das mansões. Então, veja, eles trazem essas artes de Avona para os mundos das mansões, e nós iremos vislumbrar essas artes lá. Mas já imaginou, nós vamos ver o ideal, né? E a beleza delas. Assim, a vossa apreciação dessa beleza aumentará e tornar-se-á mais abrilhantada, até passardes pelas salas dos espíritos de Salvington e contemplardes as obras-primas inspiradoras
dos artistas supernos dos reinos espirituais. Então, a arte deve envolver toda a Morôncia e todos esses mundos moronciais aqui do nosso universo e também os outros mundos arquitetônicos do superuniverso. Todas essas atividades dos mundos moronciais e espirituais são reais. Para os seres do espírito, o mundo espiritual é uma realidade. Para nós, o mundo material é mais irreal. Então, isso, esse revelador falando, né? Que o mundo material, para ele, é mais irreal. Ele não consegue ver o nosso mundo, né? As formas mais elevadas de espíritos passam livremente através da matéria ordinária. Os espíritos elevados não reagem a nada material, à exceção de algumas das energias básicas. Para os seres da matéria, o mundo do espírito é mais ou menos irreal. Para os seres do espírito, o mundo da matéria é quase inteiramente irreal, sendo meramente uma sombra da essência das realidades do espírito. Então, é interessante, né? Eles não conseguem nos perceber, nos ver. Quem sabe nos percebam através daqueles que transformam a energia, dos transformadores de energia, quando precisa, né? Eles vão nos perceber, mas não nitidamente, assim como nós vemos a nossa realidade. Eu não posso, com a visão exclusiva do espírito, perceber o edifício dentro do qual essa narrativa está sendo transladada e gravada. Um conselheiro divino de Uversa, que se encontra por acaso ao meu lado, discerne menos ainda essas criações puramente materiais. Nós discernimos como essas estruturas materiais nos parecem, vendo uma contraparte do espírito ser apresentada às nossas mentes por um dos nossos transformadores de energia, que nos presta ajuda. Essa construção material não é exatamente real para mim, mas um ser espiritual, mas é evidentemente muito real, muito útil aos mortais materiais. Então é interessante que eles não conseguem nos ver realmente como é aqui durante, como nós vemos, né? Assim como nós também temos uma vaga ideia do espírito, sentimos alguma coisa dessa realidade espiritual, mas não conseguimos ver ainda. Com esses olhos mortais, raramente alguém consegue ver. Há certos tipos de seres que são capazes de discernir a realidade das criaturas, tanto dos mundos do espírito quanto dos mundos materiais. E quem são eles? Pertencendo a essa classe estão as chamadas quartas criaturas dos servidores de Avona e as quartas criaturas dos conciliadores. Os anjos do tempo e do espaço são dotados com a capacidade de discernir tanto os seres do espírito quanto os seres materiais, como também o são os mortais ascendentes, depois da sua liberação da vida na carne. Após atingir os níveis espirituais mais elevados, os ascendentes são capazes de reconhecer e distinguir a realidade material, a moroncial e espiritual. Então, nós vamos sempre ter essa capacidade de adquirir essas três realidades, a material, a moroncial e a espiritual. E a material, só alguns seres, né, são capazes, entre eles os anjos. Olha que interessante. Está também aqui comigo um mensageiro poderoso de Uversa, um ascendente fusionado ao ajustador, um ser que certa vez foi um mortal. E ele vos percebe exatamente como sois, e ao mesmo tempo ele pode visualizar o mensageiro solitário, o Supernafim e os outros seres celestes presentes. Nunca na vossa longa ascensão perdereis o poder de reconhecer os vossos companheiros de existências passadas. Sempre, enquanto ascenderdes interiormente na escala da vida, mantereis a capacidade de reconhecer e confraternizar-vos com os seres companheiros das vossas experiências anteriores, em níveis menos elevados. Cada translação nova, ou ressurreição, irá acrescentar um grupo a mais de seres espirituais ao alcance da vossa visão, sem privar-vos, no mínimo que seja, da vossa capacidade de reconhecer os vossos amigos e companheiros de estados anteriores. E isso é maravilhoso, porque nós vamos poder
rever todas as pessoas, né, com quem a gente conviveu, mesmo aqui, nos nossos amigos, todos aqueles que nós conhecemos, quando estivermos lá, nós vamos nos encontrar, vai ser maravilhoso. Tudo isso é tornado possível na experiência dos mortais ascendentes por meio da atuação dos ajustadores do pensamento residentes. Então, olha, quem nos dá essa capacidade são os ajustadores. Em consequência da propriedade que eles têm de reter as duplicações das experiências de toda a vossa vida, fica assegurado a vós jamais perder qualquer atributo verdadeiro que tenhais tido no passado. E esses ajustadores irão sempre convosco como uma parte de vós. Na realidade, como nós seremos um com os nossos ajustadores. Daí ele desabafa, né? Na sequência ali, e muitas vezes o revelador vai falar isso, que ele quase perde a esperança de fazer entender, de ser capaz de transmitir à mente material a natureza do trabalho dos artesãos celestes. Tem a necessidade de deturpar constantemente o pensamento e distorcer a linguagem, o esforço de abrir a mente dos mortais à realidade dessas transações moronciais e fenômenos quase espirituais. A vossa compreensão é incapaz de captar e a vossa língua é inadequada para transmitir o significado, valor e relação entre as atividades semi-espirituais. E eu, todavia, continuo no esforço de esclarecer a mente humana a respeito dessas realidades, convencido, por outro lado, da grande impossibilidade de triunfar plenamente nessa tentativa. Então, é aqui que nós pedimos ajuda dos nossos ajustadores do pensamento, porque eles podem nos dar uma ideia melhor. É um desabafo, né? Não posso fazer mais do que esboçar um paralelismo grosseiro entre as atividades materiais mortais e as funções múltiplas dos artesãos celestes. Se as raças de Urântia fossem mais evoluídas na arte e em outras realizações culturais, então eu poderia ir muito mais adiante no meu esforço de projetar dentro da mente humana, levando-a das coisas da matéria até as coisas da morância. Tudo que eu posso esperar realizar é tornar enfático o fato de que essas transações dos mundos moronciais e espirituais são bastante reais. Então, elas são reais, lógico que a gente não pode alcançar essas. Inclusive, até na Bíblia já fala, né? Acho que foi Paulo que falou que os olhos jamais contemplaram, né? E ninguém consegue explicar aquilo que Deus tem preparado. Para aqueles que amarem a Deus em vida. Então, se a gente amar a Deus, se a gente fizer a vontade de Deus, um dia nós vamos ver essas maravilhas. Então, agora nós vamos iniciar aquelas 7 categorias, né, dos artesãos celestes com os músicos celestes. O alcance limitado da audição humana dificilmente vos permite conceber as melodias moronciais. Até mesmo uma gama material de sons maravilhosos há que não são reconhecidos pelo sentido humano da audição, sem mencionar o escopo inconcebível da harmonia moroncial e espiritual. As melodias do espírito não são de ondas materiais de som, mas de pulsações espirituais recebidas pelos espíritos das personalidades celestes. Então, veja, o som deles é de pulsações espirituais. Há uma vastidão de alcance e uma alma de expressão, bem como uma grandeza de execução, associadas à melodia das esferas, que escapam totalmente à compreensão humana, porque as morôncias nós teríamos mais sentidos, né? Então nós vamos perceber mais coisas realmente. Tenho visto milhões de seres mantidos em êxtase sublime, arrebatados enquanto a melodia do reino se desenrola na energia espiritual dos circuitos celestes. Tais melodias maravilhosas podem ser teledifundidas para as partes mais distantes de um universo. Os músicos celestes ocupam-se com a produção da harmonia celestial, por meio da manipulação das seguintes forças do espírito:
Então, agora eles dividem também cada uma das classes em sete, geralmente em sete. Então, nessa, os músicos, né? Eles têm os trabalhadores do som espiritual, que são as interrupções da corrente do espírito, a luz espiritual, que é o controle e intensificação da luz dos reinos moroncial e espiritual, as imposições de energia, a melodia produzida por hábeis manipulações da energia moroncial e espiritual, as sinfonias de cor, a melodia das nuances das cores da morôncia. Esta inclui-se entre as realizações mais elevadas dos músicos celestes. Inclusive, eu vi certa vez uma reportagem de que existia uma pessoa, não sei se existe mais de uma pessoa, quem sabe exista, que ela via o som de cada cor, ela percebia o som de cada cor. Então, eu acho que algumas pessoas já estão percebendo, né, essas questões, já têm mais sensibilidade, que elas conseguem ver som nas cores. Ah, ou escutar, né, o som das cores. A harmonia de espíritos interligados, o arranjo e a associação das diferentes ordens de seres moronciais e espirituais produzem melodias magníficas. A melodia do pensamento. O pensar de pensamentos espirituais pode ser aperfeiçoado de modo tal a fazer com que as melodias de Avona cheguem a fulgurar. A música do espaço, por meio de acordes apropriados, as melodias de outras esferas podem ser captadas nos circuitos de teletransmissões do universo. E é interessante que nós já temos uma certa percepção de energia, como se fosse assim uma energia, uma música. Não sei se é uma música, se eu posso falar de música, porque quando a gente ouve uma música, parece que a gente tem uma reação, a gente tem uma reação no corpo, né? Às vezes vamos dizer assim, ai, nossa, essa melodia é maravilhosa, até me arrepiou. Então, você tem aquela sensação. Mas mesmo a sensação nas relações, você tem assim, quando você conhece uma pessoa muito legal, que animada, que te eleva assim espiritualmente, você se sente muito bem. E eu acho que isso é um tipo de melodia, vamos dizer assim, do pensamento, né? Que nós percebemos assim muito sutilmente, mas já percebemos. Lilian, Oi, Daniela. tem compositores da música clássica, eu não lembro o nome dele agora, mas se colocarem no YouTube, encontra. Ele foi inspirado, tem a Sinfonia das Esferas, aí tem do universo. E dá essa sensação no corpo, você sente assim aquela tipo, borbulha de champanhe, depende de quem escuta também, é Olha, interessante. mas é mesmo interessante. As músicas clássicas, principalmente, né? Elas têm uma sensação assim bem bacana para quem escuta. Eu vou ver depois essa melodia das esferas. A apreciação da música em Urântia é tanto física quanto espiritual. Então aqui ele comenta, né? E os vossos músicos humanos têm feito muito para elevar o gosto musical, da monotonia bárbara dos vossos ancestrais primitivos até os níveis mais altos da apreciação do som. A maioria dos mortais de Urântia reage à música mais amplamente com os músculos materiais e menos com a mente e o espírito. Mas tem havido melhoras substanciais na apreciação musical nesses últimos 35 mil anos. Então, nós estamos progredindo. Depois ele vai falar que o quão importante é a música e que a música pode transformar o mundo. Ainda que tenhais construído algumas belas melodias em Urântia, vós não tendes progredido musicalmente tanto quanto muitos dos vossos planetas vizinhos em Satânia. Se Adão e Eva houvessem sobrevivido, então vós terias a música verdadeira. Mas o dom da harmonia potente nas naturezas deles ficou tão diluído pelas correntes de tendências não musicais que apenas uma vez em mil vidas mortais há uma grande apreciação da harmonia.
mas não deveis ficar desencorajados. Algum dia um músico de verdade pode surgir em Urântia e povos inteiros serão atraídos pelos caudais magníficos de suas melodias. Um ser humano como esse poderia mudar para sempre o curso de toda uma nação, ou mesmo de todo o mundo civilizado. É verdade, literalmente, que a melodia tem o poder de transformar o mundo inteiro. Para sempre, a música irá permanecer como a linguagem universal de homens, anjos e espíritos. A harmonia é a linguagem de Avona. Então, vejam, né, como que a gente vai ter contato com essa realidade da harmonia. E eu percebo, assim, que quantos músicos que são seguidos, né? Mesmo até músicos assim, cantores gospel, cantores que falam, que trazem a mensagem do evangelho, que muitos são, eles transformam vidas mesmo, né? E você se sente mais elevado quando você ouve assim uma mensagem de Deus cantada. É muito interessante. Então agora nós vamos ver os reprodutores celestes. O que são, né? Porque nós vimos os músicos, né? Que são aqueles que fazem a música. Agora vamos ver aqueles que reproduzem. O homem mortal dificilmente pode esperar ter mais do que um conceito exíguo e distorcido das funções dos reprodutores celestes, as quais devo tentar ilustrar por meio do simbolismo grosseiro e limitado da vossa linguagem material. Ele sempre se desculpa, né, o revelador, porque como diz, né? Nossa, mas como é que eu vou fazer para me. Como é que eu vou escrever para me fazer entender, para que eles entendam realmente o que é? Mas eu acho que ele conseguiu, viu? O mundo espiritual moroncial tem mil e uma coisas de valor supremo, coisas dignas de serem reproduzidas, mas desconhecidas em Urântia. Experiências que pertencem à categoria de atividades que dificilmente teriam entrado na mente do homem. As realidades que Deus possui à espera daqueles que sobrevivem à vida na carne. E também aqui há sete grupos de reprodutores celestes, né? E o intento do revelador é ilustrar o trabalho por meio da classificação. Então, nós temos os cantores. Também vão ter cantores, quem gosta de cantar, olha. Que são. Aqui. Os harmonizadores que reiteram as harmonias específicas do passado e interpretam as melodias do presente. Tudo isso, porém, é efetuado no nível moroncial. Tem os trabalhadores da cor, e esses artistas da luz e sombra poderia chamar de desenhistas e pintores. Artistas que preservam as cenas passageiras e os episódios transitórios para o prazer moroncial futuro. Nós temos alguma coisa parecida no teatro, né? Eles também têm essa parte, né, de fazer quem trabalha com teatro que sabe, né? De fazer o fundo, vamos dizer assim, das peças teatrais, todas as paisagens, eles que desenham. Então, é mais ou menos parecido, acredito. Os cineastas da luz, e também tem aqueles que trabalham com a luz, né, no teatro. Os realizadores das preservações de fenômenos semi-espirituais, reais, para os quais a cinematografia seria uma ilustração muito grosseira. Os encenadores históricos, aqueles que reproduzem com dramaticidade os eventos cruciais dos registros de história diversa. No universo, e nós vamos aprender muito com esses dramas, com essas peças teatrais, vamos dizer assim, né? Que essas encenações nós também estaremos aprendendo, assim como acontece aqui também lá. Os artistas proféticos, aqueles que projetam os significados da história ao futuro. Os contadores da história da vida, aqueles que perpetuam o sentido e significado das experiências da vida, a projeção de experiências pessoais presentes em valores de realização futura. Os intérpretes administrativos, aqueles que descrevem o significado da filosofia governamental e a técnica administrativa, os dramaturgos celestes da soberania. Muito interessante, porque até aí, né, existem, eles atuam, né, esses reprodutores celestes, intérpretes administrativos. Eu não, aqui acho que a gente não tem nada que possa comparar.
Muito frequente, efetivamente, os reprodutores celestes colaboram com os diretores de retrospecção, combinando a recapitulação da memória com certas formas de descanso para a mente e recreio para a personalidade. Antes dos conclaves moronciais e assembleias do espírito, esses reprodutores, algumas vezes, agrupam-se para realizar espetáculos dramáticos extraordinários, representativos dos propósitos de tais encontros. Recentemente testemunhei uma apresentação bastante assombrosa, na qual mais de 1 milhão de atores produziram uma sucessão de 1.000 cenas. Agora vamos ver os construtores de vinhos, que é uma outra categoria dos artesãos. Há cidades cujo construtor e autor é Deus. Na contraparte espiritual, temos tudo aquilo que aos mortais é familiar e inexprimivelmente muito mais. Temos casas, confortos para o espírito e as necessidades moronciais. Para cada satisfação material que os humanos são capazes de desfrutar, nós temos milhares de realidades espirituais que servem para enriquecer e ampliar nossa existência. Os construtores divinos funcionam em 7 grupos, então também divididos em 7. Primeiro, os projetistas e construtores de casas. Nós vamos ter casas lá. Aqueles que constroem e remodelam as moradas destinadas aos indivíduos e aos grupos de trabalho. Há uma variedade abundante e uma ampla oportunidade para expressão individual em todas essas construções. Interessante, porque eu acredito que é como se fosse a construção desse ambiente conforme o nosso espírito, né? A nossa alma se encontra. Os construtores das instalações ocupacionais, aqueles que funcionam no projeto e montagem das moradas dos trabalhadores regulares e rotineiros dos reinos da morância do espírito. Constroem oficinas melhores, como também contribuem para o engrandecimento vocacional do trabalhador. Então, ó, eles não só constroem as moradas para esses trabalhadores que às vezes estão passando nas morâncias, né, a trabalho mesmo, então eles não moram lá naquela morância ou naquele planeta, né, e têm ali esses construtores, então constroem essas moradas, né, para esses trabalhadores, mas também eles trabalham engrandecendo, né, melhorando cada vez mais esse trabalho que essa pessoa está fazendo ali, né? Não só constroem essas instalações como ajudam, né, esses trabalhadores a melhorar o seu trabalho. Os construtores de edificações recreativas. Edifícios enormes são utilizados durante as estações de descanso. Aqui os mortais chamariam de recreação. E, em um certo sentido, de jogo. Instalações adequadas são providenciadas para os diretores de retrospecção, os humoristas dos mundos moronciais. Aquelas esferas de transição onde acontece o aperfeiçoamento dos seres ascendentes, trazidos muito recentemente dos planetas evolucionários. Mesmo os espíritos mais elevados engajam-se, de uma certa forma, no humor da reminiscência durante os seus períodos de recarga espiritual. Então, é interessante essa questão do humor, né? Ela não vai. A gente não vai ser uma pessoa assim, vamos dizer. Às vezes a gente pensa que o céu, né? O mundo moroncial, ele é feito assim, só de seres angelicais, que não tem tanta. Eles não vão ter tanta expressão, né? São seres assim, totalmente harmoniosos. Quer dizer, lógico, vão ser harmoniosos, mas o humor vai estar presente. Para mim, isso é uma, vamos dizer assim, foi uma surpresa saber disso, né? E é legal também, o humor verdadeiro, que é recreativo também. Os construtores para a adoração, os arquitetos experientes dos templos do espírito e da morância. Todos os mundos de ascensão mortal têm templos de adoração. E estes são as criações mais especiais dos reinos moronciais e das esferas do espírito. Então, quer dizer,
Nós também aqui, Adão e Eva, tinha, né, esse templo espiritual. Dalai Lama também tinha o templo do pai. E nós temos os nossos templos, né? É interessante isso aqui. A gente tende a criar ambientes em que você possa estar mais concentrado na presença de Deus. Interessante isso, porque e também existe isso nos reinos mononciais e nas esferas do espírito. Isso é bastante interessante, esse local, né? Esses templos. Os construtores para a educação. Aqueles que constroem as sedes do aperfeiçoamento moral e estudo espiritual avançado. O caminho está sempre aberto para que se adquira mais conhecimento, para se ganhar informação adicional a respeito do trabalho presente e futuro de cada um, bem como de um conhecimento cultural universal, com informações que se destinem a fazer dos mortais ascendentes cidadãos mais inteligentes e eficientes nos mundos mananciais e espirituais. Então, às vezes, a gente pensa que a gente, né, ou pensava-se que nós iríamos para o céu e lá nós, vamos dizer, saberíamos, conheceríamos tudo, como se um chip fosse implantado na gente e a gente já tivesse conhecimento de toda a verdade. Mas a realidade é que tudo é uma construção, porque tudo depende do livre-arbítrio nosso, né? O que nós queremos conhecer, quanto nós queremos conhecer, né? Em que ponto estamos, para que ponto nós queremos ir. Então, tudo é cada um individual, e o livre-arbítrio daí vai funcionar de cada um, né? O quanto quer evoluir, o quanto quer permanecer, o quanto consegue, tudo é respeitado. Os planejadores moronciais, aqueles que constroem para as associações coordenadas de todas as personalidades, de todos os reinos, pois eles estão presentes a todo tempo, em qualquer das esferas. Esses planejadores colaboram com o supervisor do poder moroncial para enriquecer a coordenação da vida moroncial progressiva. Os construtores públicos, os artesãos que planejam e constroem os locais destinados às assembleias, e que não são destinados à adoração. Os locais para as assembleias comuns são grandes e magníficos. Então é interessante, né, que são os arquitetos, vamos dizer assim, né, os arquitetos e engenheiros, poderíamos comparar mais ou menos. Só que a nível moroncial e espiritual. Agora, o quarto ponto são os registradores de pensamentos. E é bem interessante, né, nesses artesãos celestes trabalharem para registrar pensamentos. Vamos ver que pensamentos são esses. Esses artesãos devotam-se à preservação e reprodução do pensamento superior dos reinos e funcionam em sete grupos também. Os preservadores do pensamento. Então, esses preservam, né? Que eles dedicam-se a preservar os pensamentos mais elevados do reino. E nos mundos moronciais, eles entesouram as preciosidades da elaboração mental. Então, antes de vir para Urântia, vi registros, fala o revelador, né? E eu vi teletransmissões da ideação de algumas das grandes mentes desse planeta. Os registradores de pensamentos preservam essas ideias nobres na língua de Uversa. Os símbolos dos conceitos em Uversa abrangem mais de 1 bilhão de caracteres. 1 bilhão, gente. Se bem que o alfabeto básico contém apenas 70 símbolos. A língua de Nébadon não é assim tão elaborada, pois todos os símbolos básicos do alfabeto têm número de 48. O nosso alfabeto tem 26, né? Lembrando que os ideogramas chineses chegam a 2 mil, mas os caracteres de Uversas chegam a 1 bilhão. Número 2, os registradores de conceitos. Esse segundo grupo de gravadores ocupa-se da preservação das imagens dos conceitos, dos modelos das ideias. Essa é uma forma de registro permanente, desconhecida nos reinos materiais,
E por esse método eu poderia ganhar mais conhecimento em 1 hora do vosso tempo do que vós podereis ganhar em 100 anos de pesquisa com a linguagem escrita extraordinária. Então, quer dizer, nós vamos poder aprender muito mais coisas em muito menos tempo. Agora, os registradores ideográficos. Temos o equivalente tanto da palavra escrita quanto da falada. Mas, ao preservar o pensamento, normalmente empregamos a imagem do conceito e as técnicas ideográficas. Aqueles que preservam os ideógrafos são capazes de melhorar 1.000 vezes o trabalho dos registradores de conceitos. Então, todos trabalham ali juntos, né? Os promotores da oratória. Esse grupo de registradores está ocupado com a tarefa de preservar o pensamento e para a reprodução pela oratória. Contudo, na língua de Nemad, nós poderíamos, em um discurso de meia hora, cobrir o tema de toda a vida de um mortal durante um discurso de meia hora. Isso é maravilhoso, você é bem rápido aí. A vossa única esperança de compreender essas transações consiste em dar uma pausa e considerar a técnica da vossa vida desordenada e deturpada de sonhos, e ver como vós podeis, em poucos segundos, passar por anos de experiência nessas fantasias do período noturno. Então, quer dizer, os nossos sonhos, né, às vezes passam, muito tempo e é só uma noite, né? A gente acha que, nossa, sonhei que estavam se aonde, né, em outro lugar. Passa bastante tempo e a gente é uma noite só. Os diretores de teledifusão. As transmissões do paraíso, superuniversos e universos locais estão sob a supervisão geral desse grupo de conservadores do pensamento. Eles servem como censores e editores. E como coordenadores das transmissões materiais, fazendo uma adaptação para o superuniverso de todas as transmissões do paraíso, adaptando e traduzindo as transmissões dos anciães dos dias para as línguas individuais dos universos locais. Então, aqueles que gostam de idiomas, né, e de tradução, podem trabalhar aqui com os diretores de teledifusão. E agora, os registradores do ritmo. Os durantianos, sem dúvida, chamariam de poetas esses artesãos, se bem que o trabalho deles seja muito diferente e quase transcenda infinitamente as vossas produções poéticas. O ritmo é menos exaustivo, tanto para os seres mononciais quanto para os espirituais, e assim um esforço é feito frequentemente para aumentar a eficiência, bem como para aumentar o prazer pela execução de inúmeras funções na forma rítmica. Então, é interessante, né? Porque eles fazem parte dos registradores do pensamento, esses registradores do ritmo. E eles trabalham para que essas produções poéticas, como eles dizem aqui, né, fiquem cada vez mais eficientes. Quem gosta de poesia pode trabalhar aqui, né? Os poetas. Os registradores da morôncia. Não sei como descrever para a mente material a função desse grupo importante de registradores de pensamentos, designado ao trabalho de preservar as imagens conjuntas dos vários agrupamentos de assuntos mononciais e transações do espírito. Em uma ilustração tosca, seriam os fotógrafos grupais dos mundos de transição. Eles preservam para o futuro as cenas vitais e as associações dessas épocas progressistas, conservando-as nos arquivos das salas dos registros da morôncia. Como na época, eu acredito que não existia ainda a televisão, né? Acho que algum tipo de filmagem já existia em 1935, acho que já existia, né? Algum tipo de cinema ou de filmagem, mas ainda não era acessível a todos, era mais a fotografia. Mas aqui eu vejo mais como pode ser que seja um registro. De filmes, né? De registro de não só de fotografia, mas de vídeos, né? Como nós fazemos atualmente. Agora vamos passar para o quinto, que são os manipuladores da energia. E nesse grupo,
Estão os que trabalham com as espécies de com as três espécies de energia, né, das físicas, mentais e espirituais. E os manipuladores da energia física e servem por períodos longos, os diretores de potência e são os especialistas na manipulação e controle das muitas fases da energia física. Veja, isso também faz parte, é arte, né? É um tipo de artesão. São conhecidos nas três correntes básicas e 35 segregações subsidiárias da energia nos superuniversos. São conhecedores, desculpe, das três correntes básicas. Esses seres prestam uma ajuda inestimável aos supervisores do poder mundial, dos mundos de transição. Eles são os estudantes persistentes das projeções cósmicas do paraíso. Os manipuladores da energia mental. Esses são os peritos da intercomunicação entre os seres moronciais e os outros tipos de seres inteligentes. Essa forma de comunicação entre os mortais praticamente inexiste em Urântia. Eles são especialistas que proporcionam capacidade aos seres moronciais ascendentes de comunicar-se uns com os outros, e o seu trabalho abrange inúmeras aventuras singulares, com as ligações de intelectos, as quais ficam muito além da minha capacidade de retratá-las para a mente material. Tais artesãos são os estudantes aplicados dos circuitos da mente e do espírito infinito. Imagine, eles estudam a mim, o circuito da mente. Agora, os da energia espiritual, os manipuladores da energia espiritual. Os manipuladores da energia espiritual são um grupo fascinante. A energia espiritual atua de acordo com as leis estabelecidas, exatamente como faz a energia física. Isto é, a força do espírito, quando estudada, permite deduções confiáveis e, pois, pode ser tratada com precisão, do mesmo modo como podem as energias físicas. Há leis tão certas e confiáveis do mundo do espírito quanto no reino material. Durante os últimos milhões de anos, muitas técnicas foram aperfeiçoadas para a absorção da energia espiritual por esses estudiosos das leis fundamentais da energia do espírito, governante do Filho Eterno, aplicada aos seres mundanos e outras ordens de seres celestes em todos os universos. E isso é um tipo de arte, né? Eles manipulam a energia espiritual. Os manipuladores compostos. Este é o usado grupo de seres bem treinados que se dedicam à associação funcional das três fases originais da energia divina, manifestada nos universos como energias física, mental e espiritual. São as personalidades perspicazes que, na realidade, estão buscando descobrir a presença de Deus, o Supremo. Imagina. No universo. Pois nessa personalidade da deidade deve ocorrer a unificação experiencial de todas as grandes divindades do universo. E até um certo ponto, estes artesãos têm tido algum êxito nos tempos recentes. Então, é tudo uma descoberta, inclusive dos seres espirituais, dos seres moronciais. Então, tudo vai se descobrindo, descortinando, inclusive a presença do Supremo, de Deus Supremo, dentro da vida de cada um, né? Dentro da vida vamos dizer assim, dos grupos moronciais também. Os conselheiros de transporte. Este corpo de conselheiros técnicos para os serafins de transporte é muito hábil em colaborar com os estudantes das estrelas no estabelecimento de trajetos e em outras formas de assistência aos chefes de transporte nos mundos do espaço. São os supervisores do tráfego das esferas e estão presentes em todos os planetas habitados. Urântia é servida por um corpo de 70 conselheiros de transporte. Então, veja aqui, já tem um corpo de artesãos trabalhando, né? Que eles servem ali aos serafins de transporte e também aos estudantes das estrelas. Então, todos servem os outros grupos de artesãos, assim como os outros grupos que se formam, né, ali nas colônias de cortesia. O sexto dos manipuladores de energia são os peritos em comunicação.
Urântia, do mesmo modo, está servida por 12 técnicos de comunicação interplanetária e interuniversal. Esses seres de longa experiência são peritos no conhecimento das leis de transmissão e interferência, quando aplicadas às comunicações entre os reinos. Esse corpo ocupa-se de todas as formas de mensagens do espaço, exceto dos mensageiros por gravidade e mensageiros solitários. Em Urântia, boa parte de seu trabalho deve ser realizada no circuito dos arcanjos. Então, vejam, tem que também é um tipo de trabalho, vamos dizer assim, de arte ali, que eles consideram, né, como artesãos. Os mestres do repouso. O descanso divino está ligado à técnica de absorção da energia do espírito. A energia moroncial e a energia do espírito devem ser repostas exatamente como energia física. Ou é, não pelas mesmas razões. Sou forçosamente compelido a empregar ilustrações grosseiras nas minhas tentativas de esclarecer-vos. Entretanto, nós, do mundo do espírito, devemos periodicamente parar as nossas atividades regulares e ir para locais adequados de encontro, onde entramos em repouso divino para, desse modo, recuperarmos as nossas energias exauridas. Então, até ali, nós vamos ter que descansar, né? E existem essas pessoas que são. Que, vamos dizer, tem essas técnicas, né? Que certamente vão nos passar e facilitar esse repouso. Então, agora nós vamos para o sexto, para a sexta parte, que são dos desenhistas e ornamentadores. Então, atenção, aqueles que gostam de desenhar. Tais conjuntos de artesãos, abrangendo mais de 1.000 subdivisões de atividades, são agrupados nas 7 categorias maiores, a seguir. Os artesãos da cor, que são os que fazem os 10 mil matizes das cores para os reflexos da reverberação do espírito. Deve ser bastante colorido, né? Com as suas mensagens extraordinárias de beleza harmoniosa. Afora a percepção da cor, nada há na experiência humana a que possam ser comparadas tais atividades. Número 2, os programadores do som. As ondas dos espíritos de identidades diversas e apreciação moroncial são ilustradas por esses programadores daquilo que chamarias de som. Esses impulsos, na realidade, são os reflexos soberbos das almas e espíritos nuas e gloriosas das hostes celestes. Os modeladores da emoção. São seres emotivos e lá também seremos, né? Estes aprimoradores e conservadores do sentimento são os que preservam os sentimentos moronciais e as emoções da divindade, para o estudo e edificação dos filhos do tempo e para a inspiração e embelezamento dos seres moronciais em progresso e espírito em avanço. Os artistas do aroma. A equiparação das atividades supernas do espírito, o reconhecimento físico dos aromas químicos, é, na realidade, uma comparação infeliz, mas os mortais de Urântia dificilmente reconheceriam esse ministério por meio de qualquer outro nome. Esses artesãos criam as suas sinfonias variadas para edificação e deleite dos filhos da luz no seu avanço, através dos aromas. Olha que interessante. Nada tendes na terra a que esse tipo de grandeza espiritual possa, ainda que remotamente, ser comparado. Então, eu imagino, né? É alguém cantando e a gente sentindo algum tipo de aroma, algum tipo de perfume, alguém ou fazendo algum tipo de. Acho que é tudo entrelaçado, a gente vai sentir o aroma daquela presença, daquela canção, alguma coisa assim, né? Os embelezadores da presença. Esses artesãos não se ocupam com as artes do auto-adornamento, nem com a técnica de embelezamento da criatura. Eles devotam-se à produção de reações múltiplas e regozijantes nas criaturas moronciais, individuais e criaturas do espírito, pela dramatização dos significados das relações, por meio de valores posicionais atribuídos a diferentes ordens moronciais, espirituais, nos conjuntos compostos por desses seres diversos. Esses artistas fazem arranjos com seres supramateriais,
como vós fazeis com as notas musicais, com os aromas e panoramas vivos, combinando-os em hinos de glória. Deve ser maravilhoso. Os modeladores do gosto. E como lhes falar sobre esses artistas? Palidamente poderia sugerir que são aqueles que aperfeiçoam o gosto moroncial, e também que eles se empenham em estimular a apreciação da beleza, aguçando os sentidos do espírito em evolução. Os sintetizadores moronciais. Esses são os artífices mestres que, quando todos os outros houverem dado as suas respectivas contribuições, então, eles acrescentarão os toques finais e culminantes ao conjunto moroncial, realizando, assim, um retrato inspirado, divinamente belo, de inspiração duradoura para os seres espirituais e para os seus aliados moronciais. Deveis, todavia, aguardar a vossa libertação do corpo animal para que possais começar a conceber as glórias artísticas e as belezas estéticas dos mundos moronciais e espirituais. Então, agora nós vamos ver os trabalhadores da harmonia, que é o último grupo, né? A beleza, o ritmo e a harmonia estão intelectualmente associados e são espiritualmente afins. A verdade, o fato e as relações são intelectualmente inseparáveis e estão associados aos conceitos filosóficos da beleza. A bondade, a retidão e a justiça estão filosoficamente interrelacionados e espiritualmente unidas à verdade viva e à beleza divina. Então, porque você só está feliz se você encontra essas três realidades, né? A bondade, a beleza e a verdade. Você só está feliz se você encontra essas três. Isso é uma realidade também nas morôncias. Só poderia ser. Os conceitos cósmicos da verdadeira filosofia, o retrato da arte celestial ou a tentativa mortal de recriar o reconhecimento humano da beleza divina não podem jamais ser satisfatórios verdadeiramente se tal progressão intentada pela criatura não houver sido unificada. Essas expressões do impulso divino dentro da criatura em evolução podem ser intelectualmente verdadeiras, emocionalmente belas e espiritualmente boas. Mas a verdadeira alma da expressão permanece ausente, a menos que as realidades da verdade, os significados da beleza e os valores da bondade estejam unificados na experiência da vida do artesão, cientista ou filósofo. Então você não vai ser um ser moroncial, espiritual completo, né? Se essas experiências não estiverem unidas à beleza, à verdade, à beleza e à bondade, que são realidades divinas. Então, agora, por último, nós vamos ver as aspirações mortais e as realizações moronciais. Então, o que todas essas, tudo que nós vimos até agora, o que tem a ver com a nossa vida, né? E o que nos espera. Embora os artesãos celestes não trabalhem pessoalmente nos planetas materiais, tais como Urântia, eles vêm de tempos em tempos das sedes centrais do sistema para prestar ajuda aos indivíduos naturalmente dotados das raças mortais. Quando assim designados, esses artesãos trabalham temporariamente sob a supervisão dos anjos planetários do progresso. As hostes seráficas cooperam com esses artesãos na tentativa de ajudar aqueles mortais que possuem dons inatos, que também possuem ajustadores de experiência especial e prévia. Então, veja, esses anjos, os nossos anjos guardiães, eles nos ajudam quando temos dons especiais, né? Então, aqui muito se deu, né? Quem deu terá mais ainda, né? Se quiser colaborar com Deus. Há três fontes possíveis de habilidade especial humana. Na base, existe sempre a aptidão, inerente ou natural. A habilidade especial nunca é um dom arbitrário dos deuses. Há sempre uma função ancestral para todo o talento que se sobressai. Então, nós temos a parte física, né?
Nós temos esse dom físico também. Nós temos que ter essa base biológica para ter esse dom. Além dessa habilidade natural, ou antes, em suplemento a ela, pode haver a contribuição dos guiamentos do ajustador do pensamento, naqueles indivíduos cujos ajustadores residentes tenham passado por experiências reais e autênticas, no mesmo domínio, em outros mundos e com outras criaturas mortais. Então, se esses ajustadores, eles têm essa experiência, eles mesmos escolhem, né, esses seres mais dotados biologicamente, fisiologicamente, que têm esses dons. Então, daí é uma junção, né, de biologia, de espírito, que já tem essa experiência com seres de outros mundos. Então, essa criatura ainda é mais ajudada. E esses artesãos celestes, eles vêm colaborar com essas criaturas que são ainda auxiliadas pelos serafins. Então, e nesses casos em que tanto a mente humana quanto o ajustador residente são excepcionalmente hábeis, os artesãos do espírito podem ser delegados para atuar como harmonizadores desses talentos e também para dar assistência a tais mortais e inspirá-los na procura de ideais cada vez mais perfeccionados e em tentar criar ilustrações elevadas para as edificações do reino. Não há castas nas, olha que maravilha essa parte. Não há castas nas fileiras dos artesãos do espírito. Não importa quão pouco elevada seja a vossa origem, se tiverdes a habilidade e o dom da expressão, ganhareis o reconhecimento adequado e recebereis a devida apreciação quando ascenderdes na escala da experiência moroncial e na realização espiritual. Não pode haver limitação de hereditariedade humana, nem privação causada pelo ambiente mortal, que a carreira moroncial não vá compensar plenamente, nem remover inteiramente. Então, eu vejo muitas pessoas, eu conheço, né, que gostariam de ser, ou conheço uma pessoa que gostaria muito de ser médico, e ela não conseguiu. Não conseguiu porque, por causa da limitação, eu não podia. Ele não podia ser médico porque não podia pagar o curso, né? Não tinha, pobre. Então, eu penso assim, né? Se essa pessoa realmente um dia quiser trabalhar tiver essa vontade, ela nas Moronces vai ser realizado. Eu penso assim, né? De uma maneira diferente, logicamente, mas essa vontade ou de cura vai ser realizado, né? Nas Moronces. E todas essas satisfações de realização artística e autorrealização da expressividade serão confirmadas pelos vossos próprios esforços pessoais no avanço progressivo. Assim, afinal, as aspirações durante a mediocridade evolucionária podem ser realizadas. Ainda que os deuses não confiram arbitrariamente talentos e habilidades aos filhos do tempo, eles proporcionam a realização da satisfação de todas as suas aspirações nobres e a gratificação para toda a fome humana de autoexpressão superna. Então, essas aspirações têm que ser divinas, né? Não pode ser qualquer coisa humana, mesmo porque essas coisas que não têm valor, isso vai se perder no caminho, a gente não vai nem lembrar, né, quando estiver lá. Mas todo ser humano deveria lembrar muitas das ambições de sobressair que exasperam os mortais na carne não perdurarão nesses mesmos mortais nas suas carreiras moronciais e espirituais. Os seres moronciais ascendentes aprendem a socializar as suas antigas aspirações e ambições puramente pessoais e egoístas. Entretanto, as coisas que houverdes desejado muito honestamente fazer na Terra e que as circunstâncias tão persistentemente vos negaram, depois de adquirirdes o verdadeiro discernimento interior da mota, na carreira moroncial, se ainda as desejardes fazer, então, com toda certeza, ser-vos-á concedida toda oportunidade para satisfazerdes totalmente os desejos alimentados durante tanto tempo. Antes que os mortais ascendentes deixem o universo local para embarcar nas suas carreiras espirituais,
Eles irão saciar-se de todas as aspirações ou de verdadeira ambição intelectual, artística e social, que tenham sempre caracterizado seus planos mortais ou mananciais de existência. Essa realização de igualdade entre a satisfação da autoexpressão e a autorrealização, então, ocorre, mas não é a realização de um estado experiencial que seja idêntico ao ideal, não chegando também à completa obliteração da individualidade em matéria de habilidade técnica e de expressão. O novo diferencial entre a realização pessoal e a realização experiencial do espírito, contudo, não irá tornar-se assim nivelado e equalizado, enquanto vós não houverdes acabado de percorrer o último círculo da carreira de abono. Então, residentes do paraíso, deparar-vos-eis com as necessidades de ajustar-vos, acertando aquela diferença absoluta na existência pessoal, que só pode ser completada com a realização grupal do último dos estados da criatura, o sétimo estágio no destino do espírito dos finalitores mortais. E essa é a história dos artesãos celestes, aquele corpo cosmopolita de trabalhadores raros que realizam tanto para glorificar as esferas arquitetônicas, com as representações artísticas da beleza divina dos criadores do paraíso. E esse documento foi ditado por um arcanjo de Nébado. Muito obrigada, gratidão. E agora está aberto às perguntas e aos comentários. Muito obrigada, Lilian. Muito legal. E aqui já acontece, né? Nossa, aqui a gente vê tanta coisa linda. Eu até pensei inicialmente que os artesãos, eles trabalhavam também com o desenho assim das árvores, sabe, dos planetas. Mas é muito mais que isso, né? Eles É para trabalham a nível. projetar, você fala nos mundos, é isso? É, para projetar e para isso. Ah, gente, quando eu vi esse da harmonia, veio assim, é esse que eu quero. Eu no auge, chegando aos 40, já pulei de tanto curso. Aí eu fui inventar de fazer arte. Desde criancinha, desde os meus 10 anos, eu era apaixonada por arte. E aí, na hora que eu vi essa da harmonia, eu, caramba, é isso. Eu queria ser cantora de ópera também, mas minha voz não dá, talvez nas morôncias. Eu também acho lindo o canto. Eu já cantei bastante assim, em grupos, em corais, né? Sempre eu gostei de cantar, mas, né? Mas também gostaria de ter uma voz bem melodiosa, quem sabe lá, né? Eu achei interessante, Lilian, que falou que dos músicos eles sentem pelo pulsar, né? E a gente teve o Beethoven, que ele era surdo. E ele era inspirado, ele sentia vibração. Vibração é um espaço de pulsação também, né? Aí quando falou isso, me veio ele claramente assim na mente. Gente, será que ele foi inspirado pelos artesões e tal? Pois é. Deve ser um desses que aparece a cada 1.000 anos, né? É. Eu acredito que sim. E os surdos, né? Eles sentem, eles não ouvem a música, mas eles sentem a vibração da música na pele, os músculos, eles sentem. Deve ser algo parecido, eu acho. É, eu acho que a gente vai ter, porque a gente vai ter mais sentidos lá também, né? Nas morôncias. Então é uma coisa totalmente diferente. E a gente tem uma base aqui pela música, pela arte. É tão bonito, né? A gente vê assim, eu acho lindíssimo assim. No Vaticano tem muita arte, né? Aquilo lá é um. Eu já É fui. incrível quando a gente está estudando arte, quando chega na parte de desenho que eles ensinam, assim a minha mente explodia, porque você vê como se passava assim, explodindo, gente, é assim que o universo se projeta e tudo, que é muito incrível, assim, faz todo um sentido, sabe? É só mesmo estudando, assim, para você. Eu ficava lendo, aí eu fazia um monte de print, meu Deus, não sei o que, passava assim mil coisas pela cabeça. Gente, é muito.
faz muito link com essa ideia dessas artesãs assim de arte tal. Sim. Uhum. Muito bom. Maravilhoso, Miriam, parabéns pela apresentação. Muito Obrigada, legal. Daniela. E aí, o Jorge, o que que ia ser? O Jorge ia cuidar dos jardins. Não, o nome é Homem da Terra, né? Mas eu gosto de cantar, cantei muitos corais também. É, ali fala bastante, né, de teatro, da impressão, né, ali, de teatro, de canto. Aquela peça que teve 1 milhão de participantes com Pois é, que 1.000 loucura. atos, né? Uma coisa assim. É, Nossa, que 1 milhão de legal. atores, né? 1 milhão de É. atores. Isso, de atores com e mais de 1.000 Mil atos, se não me engano, cenas, mil né? cenas, É, é. 1.000 cenas, isso. Que Não, legal. e em 30 minutos falar a vida inteira de um mortal. Gente do céu, isso iria otimizar tanto meus atendimentos. Eu pergunto para você. Verdade. Quando eu estava na barriga da minha mãe, aí passa 2 horas, eu, meu Deus, vai dar 6 horas. A gente vai aprender mais rápido. Verdade. Mais rápido. Às vezes, por causa disso, eu imagino que não vai demorar. Quer dizer, né? Não sei se vai ser assim, mas não vai demorar tanto para a gente chegar lá no. Chegar lá na constelação, no universo local, lá no, no, em Salvington. Às vezes eu tenho essa esperança. Oi! Uma aluna nova aqui. É, uma aluna nova, que Começando fofinha. cedo. Ai, que amor que ela tá. Já Uma sabe falar graça. espanhol, né? É. E a gente aqui tendo dificuldade. Ué, bem na hora o Henrique saiu? É, acho que ele tem Que mais uma pena. reunião ainda. Ele Ah, tinha uma reunião lá do pessoal da UAI. Acho que ele tá. saiu. Ah, então tá Muito legal. bem, muito legal, Linha. Muito Nada, obrigada. gente. Algum aviso, diretor? Eu quero fazer um convite, então, para semana que Então, vem, faça. para aula. Vai ser sobre o crescimento do conceito da trindade, né? Olha que legal. Nossa! É, vai ser um pouco Parabéns. Bem mais complexo, né? bem complexo, mas acho que vale a pena, porque vai falar sobre triodidade, triunidade, o conceito humano que foi construído de trindade, né, essa confusão toda. Então, vamos falar bastante sobre essas questões aí. E todos estão convidados para a aula da semana que vem, quarta-feira, na Escola Urântia. Obrigada, Jorge. Maravilha. Estaremos todos lá. Isso. Algum Com certeza. recado, Neemias, Vinícius? algum recado? Não, não tenho. Ah, então tá bom. Próxima quarta estaremos aqui. Obrigada, Então gente. tá bom. Então tá, Obrigada, valeu. pessoal. Até. Um abraço a Obrigada. todos. Boa noite, pessoal. Boa Um abraço. noite. Tchau, Tchau, então. Boa queridos. noite. Boa Boa noite. noite. Boa noite. Tchau. Boa noite.